Aberto aqui para a gente falar da motorização, porque uma coisa a gente já sabe antes mesmo do lançamento oficial. Nessa prévia, a Jeep confirmou que a partir de 2022, o Renegade só sai de fábrica com esse motor aqui, que já equipa Compass, Commander e também a Toro. É o motor turbo da Stellantis, o T270, que oferece incríveis 185 cavalos quando abastecido com etanol, 180 quando abastecido com gasolina, motor turbo com 270 Nm de torque, 27,5 kgfm. Então, toda essa potência do motor flex, que a gente já conhece nos outros modelos da Jeep, agora estará equipando todas as versões do Renegade. Então não teremos mais Renegade nem diesel, nem equipado com motor 1.8. Todas as versões, que a gente não sabe ainda, inclusive, quais são essas versões, virão equipadas com esse motor. Um detalhe importante, a partir de 2022, o Renegade com esse motor T270 terá duas opções de tração, 4x2 e 4x4. Isso também a gente já sabe. E duas opções de câmbio com motor, exatamente com a tração 4x4, o câmbio é o automático de 9 velocidades. Conversar agora com o Everton Kurdejá, que acho que falei certo o seu nome. Ele é vice-presidente comercial, né, exatamente dessa área da Jeep aqui. Everton, claro que a gente não pode, eu queria muito perguntar a você aqui, versões e preços. Eu sei que você não vai me dar resposta nenhuma agora, a gente sabe que vai ter que esperar para o lançamento, mas o que é que a gente pode esperar dessa geração, né, dessa nova, esse novo momento do Renegade? Já dirigiu o carro, está incrível com esse motor T270, mas o que é que o cliente, né, que já é fã do Renegade, pode esperar? Bom, primeiro falta pouco, não falta tanto assim, então as perguntas que eu não vou te responder agora, lá para meados de fevereiro você vai ter todas as respostas, assim como toda a sua audiência. E o carro está fantástico. Como eu mostrei para vocês anteriormente, a gente está batendo o recorde de vendas este ano com o carro atual, e o carro novo ele renova e ele adiciona muita tecnologia, muita capacidade, tanto on-road como off-road. Então, o que esperar se o atual carro já é o líder, o SUV mais vendido do país, o terceiro carro mais emplacado do país? Na versão atual, o que esperar da nova versão? Acho que esperamos o céu. Muito legal. É. Na apresentação que vocês fizeram aqui, vocês deixaram bem claro assim, que o Renegade, por mais que ele evolua, ele não vai perder a essência dele, do visual, né, de ter uma referência como o Wrangler. Perfeito. Então ele se posiciona ali na área do legado, é isso que vocês consideram? É uma excelente consideração e pergunta. Os carros icônicos da nossa marca, até de outras marcas, ele mantém, gerações a gerações, aquela mesma cara, né? Então, o Wrangler atual, que mudou bastante do Wrangler dos últimos décadas, mas você consegue bater o olho e falar, é um Wrangler. Mesmo que você não lesse o nome. E o Renegade é a mesma coisa. Então, você vai ter mudanças estéticas, mas nada que bata o olho e você fala, esse é o Renegade. Um Renegade mais moderno, em visual, tecnologia e motor. Muito legal. E aí e os outros modelos, Compass, Commander, etc., se posiciona no outro segmento. No outro segmento, né? Que seria um segmento mais tecnológico, mais luxo. De sofisticação. Que não tenha no Renegade, né? Que vocês vão oferecer mais agora também, né? Muito mais. A gente vai ver que logo o Renegade de entrada já vai oferecer um pacote extremamente completo de opcionais e de tecnologia. Sobre o 4x4, né? Sim. Vocês falaram que querem, na verdade, o Renegade agora vai
possibilitar esse acesso a essa tecnologia ou essa tração de quem, de repente, antes não podia comprar uma versão diesel, que é mais cara. Né? Então, assim, com o motor Turbo Flex, você tem versões 4x4 mais acessíveis, é isso? Mais acessíveis. Posso dizer que muita gente que tinha o sonho de entrar nesse hobby, nesse esporte, de ter um carro não só para transporte, mas para lazer, para subir, descer duna, trilha, montanha, no final de semana, vai tal. Poder entrar nesse mundo Jeep, vai estar mais democratizado o 4x4. E o carro ficou fantástico. Continua sendo a transmissão de 9 marchas. Sim. No 4x4, que é uma transmissão super moderna, que entrega tudo moderno. 9 marchas só sai no 4x4. Legal. Em relação, por exemplo, a quem é fã do diesel e tal, de repente pode até falar, mas não vai ter mais a versão diesel. Mas aí você tem opções diesel já a partir do Compass. Então, exatamente, você tem essa opção ainda na gama Jeep, né? Exatamente. O diesel, ele é muito demandado na família Jeep, como você colocou, mas principalmente no Compass e agora no Commander. Inclusive, o Commander vende bem mais o diesel do que o Flex. No Renegade, hoje, no Renegade atual, que tem o Flex e o diesel correspondia a 8% das vendas, justamente por ser um carro mais caro, uma tributação mais cara. Agora, essa solução que a gente dá é perfeita para o Renegade, porque você aumenta a capacidade dele de 4x4 off-road, sim, mas num motor Flex que possibilita ser mais democrático. Muito legal. Só para a gente encerrar, o ano 2020 foi muito legal, você falou, inclusive, sim, vocês devem fechar com uma participação em SUVs, contando todos, muito acima, né, do que vocês esperavam, até porque a gente está numa retomada, né, Beto? Sim, é um recorde histórico, não só para a Jeep, como para qualquer marca. A gente vai atingir 23%, já estamos quase com 23%, vamos atingir 23% de participação de mercado no mercado SUV, sendo que o mercado SUV é o mercado que mais lança carro de todos os concorrentes, né? Inclusive de Você de falou marcas. Que em 2015 eram o quê? 3, 5 concorrentes? A gente tinha 5 concorrentes, só no segmento do Renegade tinha 5, hoje tem 13 concorrentes, né? A concorrência é feroz. E mesmo assim, o líder não muda, né? O líder continua sendo o Renegade. Na verdade, o líder, ele atualiza, vem mais tecnologia para a gente manter a liderança. Falam que o ditado correto não é que time que está ganhando não se muda. Na verdade, time que está ganhando se muda para continuar ganhando. Para continuar ganhando, para não perder. Everton, muito obrigado pela sua participação. No próximo encontro, vou perguntar sobre preços e versões. A gente vai falar a resposta. Beleza, valeu. Um abraço.